Estamos aqui no Teatro Franco Zampari, gravando o nosso segundo CD. Ao meu lado está o Christian Boudou, excelente pianista de São Paulo, ganhador do primeiro prêmio do concurso Clara Haskell. Nós vamos gravar, como vocês ouviram, o concerto de Tchaikovsky. Também vamos gravar também a Sinfonia Fantástica de Berlioz. Neste domingo temos na Sala São Paulo o nosso concerto. Após essa gravação, espero vê-los todos lá. Christian, você quer dizer alguma coisa para os nossos amigos? Bom, só tenho a agradecer muito ao maestro Cláudio Cruz e todo mundo da Orquestra Jovem do Estado de São Paulo. É uma honra estar aqui e um prazer trabalhar juntos. Obrigado.